Aleluia. Pai, nós te agradecemos. Obrigado, Pai, por esse culto. Obrigado por esse tempo. Obrigado por tua presença, que é tão real, Pai, nesse lugar. Nós te damos graças por uma noite poderosa, Pai, que foi preparada de antemão. Obrigado pela sua mesa farta, Pai, que está diante de cada um de nós, os teus filhos. Eu quero te agradecer e te dar toda a liberdade no nosso meio. Eu tomo autoridade sobre esse ambiente, sobre essa atmosfera. E eu declaro, Pai, liberações dos céus neste lugar. Eu declaro intervenções divinas no curso natural de todas as coisas. E cada um de nós, teus filhos, que entramos por aquela porta, Pai, tendo a nossa vida afetada por meio da sua palavra, eu te dou graças pelo fluir do teu Espírito, pelo fluir da tua unção. Nós declaramos, Pai, que Cristo é o centro dessa reunião, que Ele é o nosso Senhor, que Ele é o nosso Salvador, que Ele é o Cristo, que Ele é o Messias, ungido, a sua unção, Pai, e eu quero liberar a tua unção sobre a nossa vida por meio da tua palavra. Muito obrigado pelo mover do teu Espírito, os dons do teu Espírito, Pai, operando no nosso meio hoje à noite. Eu te dou graças, porque está escrito que o Senhor não despedirá ninguém de mãos vazias. Todos nós receberemos, Pai, uma porção fresca da tua parte no nosso coração. E eu te dou graças, Pai, no nome de Jesus Cristo de Nazaré. Quantos creem, digo amém. Glória a Deus. Você está preparado para hoje à noite? Qual a expectativa que está no teu coração para esse culto, querido? Nós estamos no final de semana e eu percebo que há um fluir mesmo do Espírito de Deus com relação aos nossos cultos, com aquilo que Deus está fazendo. Se você veio ontem, se você veio hoje pela manhã e está aqui hoje à noite, eu também acredito que você tenha percebido desse fluir do Espírito de Deus nas nossas reuniões. Então eu quero encorajar você a abrir o teu coração, a ficar mesmo com as tuas antenas ligadas no céu e receber tudo que Deus tem para a tua vida hoje à noite. E sair daqui tão cheio de Deus, porque eu creio, amado, que Deus vai liberar a sua palavra, Deus vai liberar a sua unção. E esta noite, diga comigo, esta noite, diga, esta noite é uma noite de rompimentos. Não, você vai falar com mais fé, como quem está crendo mesmo para as coisas se romperem na sua vida. Diga, esta noite, diga, esta noite é uma noite de rompimentos, é uma noite de acontecimentos divinos e sobrenaturais. Diga, Deus vai se mover com liberdade no nosso meio e sobre a minha vida. E porque eu sou abençoado, porque eu sou abençoado, vai haver rompimentos sobrenaturais no nosso meio. Quantos creem assim? Você crê para rompimentos? Você está crendo para coisas grandes? Irmãos, Deus tem falado de várias maneiras. Quantos lembram do que está escrito em Isaías capítulo 54? Algumas pessoas lembram do que está escrito em Isaías 54, não foi a palavra que Deus nos deu, através da boca do pastor José Roberto, para a nossa igreja, o que Deus acabou de dizer aqui em dízimo e oferta. Aleluia! Aleluia! O que Deus acabou de falar, irmãos, é o que Ele quer fazer. Quantos creem que Deus está querendo realizar isso? É o que Deus quer fazer. Na verdade, nós ficamos, né, sentados na cadeira, esperando que Deus faça alguma coisa. Mas na verdade, Deus é quem está esperando nós fazermos alguma coisa com o que Ele já fez. Deus já liberou a sua palavra, e o Espírito de Deus, Ele se move sobre a palavra. A unção de Deus se move sobre a palavra. E nós vamos falar um pouco sobre o Espírito, sobre a unção. Por isso que eu quero que você fique com o teu coração ligado, atento, queridos. Amém? Antes de se assentar, olhe para a pessoa que está ao lado e diga, hoje Deus tem rompimentos para a tua vida. Coisas vão se romper em teu favor. Aleluia, glória a Deus. Obrigado, gente. Deus é bom. Pois no final a gente volta. Aleluia. Glória, quem esteve aqui hoje pela manhã, faz assim. Ok, bastante gente não esteve aqui hoje pela manhã. Nós tivemos um culto maravilhoso. Deus se moveu de forma sobrenatural. Pastor Zé Roberto, muito inspirado hoje pela manhã,
falou de coisas aqui concernente à nossa vida, à nossa igreja. E se você não esteve, eu quero te encorajar você a ouvir o culto de hoje pela manhã. E eu, na verdade, tenho dito para ele, para algumas pessoas, que quando eu tenho a oportunidade de ministrar à noite, eu vou no vácuo. Eu vou pegar o fluxo, eu vou seguir o fluxo, amém? Daquele que Deus colocou sobre a nossa vida. E eu sei que esse é um lugar de segurança. E eu sei também que nesse lugar Deus vai se mover, Deus vai falar com cada um de nós que estamos aqui, amém? Então hoje pela manhã, enquanto ele ministrava, falando sobre ativando a bênção de Deus, que é o poder do Espírito Santo, sobre a vida de um crente para o seu próprio benefício, e ativando também a unção de Deus, que é o poder do Espírito Santo, é o poder de Deus, sobre a vida de um crente para o benefício dos outros. Então algo se levantou dentro de mim enquanto ele ministrava. Eu comecei a ensinar a matéria unção lá em Resende essa semana. Então tem algumas coisas que estão vivas dentro de mim relacionadas a este assunto, a unção. E quando ele falou essas frases hoje pela manhã sobre ativar a bênção de Deus sobre a nossa vida e ativar a unção de Deus sobre a nossa vida, Deus falou comigo para ministrar sobre a unção. Para falar sobre a unção. Amém? O que a unção é capaz de realizar, é capaz de fazer. Todos nós que nascemos de novo, nós possuímos a unção que vem do Santo dentro de nós. Se nós nascemos de novo, confessamos Jesus Cristo como Senhor e Salvador da nossa vida, a palavra de Deus diz lá no 1 João, capítulo 2, versículo 20, que nós possuímos a unção do Santo. E essa unção que nós possuímos, que habita dentro de nós, é para o nosso benefício. Amém? É para nos ensinar, é para nos ajudar, é para estabelecer coisas na nossa vida. Mas a Bíblia também fala de uma outra obra do Espírito, além dessa, né, de morar dentro de nós, de habitar dentro de nós, que é a obra sobre nós. E eu quero falar um pouco a respeito dessa, porque quando o pastor citou essa frase de manhã, a unção é o poder de Deus sobre a vida de um crente, para benefícios dos outros. Eu entendo, querido, que Deus está falando com cada um de nós, que fazemos parte dessa igreja. Amém? Já há alguns dias, se não me falha a memória, no domingo retrasado, não nesse domingo passado ou retrasado, o pastor Zé Roberto, ele estava ministrando no final do culto, ele foi inspirado para falar de coisas para esse tempo, para essa etapa da nossa igreja. E dentre muitas coisas que ele tem falado, né, nesses últimos dias, ele tem dito que a igreja está entrando numa nova fase. Que a igreja está entrando numa nova estação. Quantos creem que ele é a boca de Deus para a nossa igreja? Que ele é a boca de Deus para a nossa vida? E de fato, irmãos, eu também percebo no meu espírito que a nossa igreja está entrando numa nova fase. Nós estamos entrando numa nova estação. Amém? Quem está apercebido disso, consegue entender, consegue discernir o que está acontecendo. Mas aqueles que estão sem azeite, estão desapercebidos, o noivo chega e pega eles de surpresa. Eles não sabem o que está acontecendo. E esse não é um tempo de ficar sem azeite. Esse não é um tempo de ficar desapercebido. Esse é um tempo de estar muito apercebido, porque nós temos vivido um tempo crucial como igreja e como filhos de Deus, um tempo essencial, de extrema importância, um tempo que eu chamo como divisor de águas, que é essa retomada da igreja nesses dias que nós estamos vivendo. E a Bíblia diz, o pastor tem dito, Deus tem falado no nosso coração, que nós estamos entrando em uma nova estação, uma nova etapa para os departamentos, para a nossa liderança, uma nova etapa para a nossa igreja, para você que está chegando, para você que está aí no YouTube, um novo tempo, uma nova estação e uma nova fase. E para quem vai funcionar isso, pastor? Para quem crê, para quem não for tardos de coração para crer em tudo que está sendo dito. Mas quem crê naquilo que está sendo falado e pegar aquela palavra como se fosse algo pessoal, isso vai acontecer. E nós estamos de fato, irmãos, entrando nessa nova fase. Diga, nova fase. Agora, o que subiu no meu coração? Se nós estamos entrando em uma nova fase, Deus tem uma nova unção. Para uma nova fase, para um novo tempo, para uma nova estação, uma nova unção. E Deus vai derramar hoje à noite
uma nova unção sobre a nossa vida nesse lugar. Que bom que você veio, que bom que você está aqui. Esse é um ambiente do Espírito, e o Espírito de Deus está pairando sobre essa reunião. E Deus tem um óleo fresco para você, meu irmão. Você vai sair daqui renovado, fortalecido. Você vai sair daqui tão empoderado por Deus, cheio da unção de Deus. Oh, aleluia, tudo aquilo que estava querendo te segurar, tudo aquilo que estava pressionando, querendo te colocar para baixo, tudo aquilo que estava se levantando como uma resistência, você, eu, nós como igreja, vamos passar por cima. Vai ser assim. Por quê? Porque está escrito. É a vontade de Deus para a nossa vida. Então, se nós estamos entrando em uma nova fase, numa nova estação, Deus está dizendo, eu vou derramar uma nova unção. E já há alguns dias, pessoas têm falado a respeito disso. Não só aqui de púlpito, fora daqui, tem conversado com algumas pessoas, mensagens, né? Coisas têm acontecido e Deus tem anunciado uma nova unção. Uma nova unção, uma nova unção. Não dá para ir para uma nova estação com a roupa velha. Não dá para ir para uma nova fase com os comportamentos antigos. Deus tem algo novo. Deus tem algo novo. Deus tem algo novo. Novinho para ser estreado e inaugurado para a minha vida e para a tua vida. A unção nos faz ficar apercebido e nos dá a habilidade de sentir o cheiro de coisa nova. Ela nos dá a capacidade de sentir. Você já percebeu que quando o tempo fecha e chuva está chegando, você consegue perceber, não só pelos sinais do céu, mas também pelo cheiro da chuva? Mas nem está chovendo, você fala, está cheirando chuva. O que vai acontecer? O que vai acontecer? Vai chover. A chuva do Espírito está vindo sobre a nossa igreja. Sabe, cada semente que nós semeamos durante esse tempo em que nós estamos vivendo, Deus não se esqueceu de nenhuma semente, nenhum abraço, nenhuma palavra, nada do que nós fizemos, os dias que nós viemos para os cultos, coisas que nós sacrificamos, dinheiro que nós investimos, Deus está enviando chuva sobre as nossas sementes. Aleluia! E a semente tem poder dentro de si, quando ela toca a terra, ela só precisa da água. E Deus está enviando a chuva do seu Espírito sobre nós. E que água é essa? A unção. Bem-aventurados vós que semeais junto às águas, que semeais junto à unção. Bem-aventurados todos vós que semeais junto à unção. Irmãos, nós estamos sendo molhados por esta unção que está sobre essa igreja, sobre a vida do pastor Zé Roberto da Mama Santa durante todo esse tempo. Ele tem sustentado, ele tem segurado em fé, né, a visão, a palavra, a doutrina, tem sustentado coisas na nossa igreja que você nem sabe disso, tem orado por cada um de nós. Essa unção tem nos molhado. Nós não somos como uma terra seca, nós somos uma terra fértil. Então chegou o tempo dessa terra fértil frutificar, produzir, e nós vamos produzir de uma forma sobrenatural nesses dias. Você vai tocar em coisas, vai prosperar. Você vai falar de coisas, vai acontecer. Oh, aleluia, você vai se ver mesmo, irmãos, se movendo debaixo de uma unção tão poderosa como igreja. Aleluia. Quantos creem nisso? Quantos creem nisso? Que nós estamos entrando numa nova fase. Esse dia eu estava saindo da igreja, acho que foi à noite, depois de um culto, nós estávamos indo para casa, e um frio, né, como está acontecendo nesses últimos dias, e nós estávamos falando a respeito de estações. Aí a minha esposa disse, a Mari disse assim, eu gosto da estação de outono, né? Do outono. E na hora me veio, eu falei, mas qual é a estação que nós estamos vivendo? É inverno. Ela disse, não, ainda não é o inverno. Eu falei, não é o inverno? Ele falou, não, mas está frio, como é que não é o inverno? Ele falou, o inverno ainda vai começar. Eu falei, então são só sinais do que vai acontecer? Quer dizer que esse frio é só um sinal do que vai acontecer? Ainda não começou? Irmão, Deus também trabalha com sinalizações. Nós não somos guiados por sinais, nós somos guiados pelo Espírito. Mas Deus tem sinalizado nova estação, novo tempo, nova fase. É o que Deus tem para a nossa vida. Percebe o cheiro das coisas novas? Oh, aleluia, começa a discernir o que está acontecendo, irmãos. Não vamos viver de forma tão natural, tão preocupado com as coisas naturais e desapercebido das coisas espirituais. Há um óleo fresco, há uma unção nova de Deus para a minha vida e para a tua vida.
Amém? O que é isso? É um poder que Deus derrama sobre nós, que é um poder sobrenatural. Diga um poder sobrenatural. É um poder sobrenatural para que nós possamos fazer coisas naturais. Mas qual vai ser a diferença das outras pessoas que também fazem a mesma coisa? É que os resultados, eles não vão ser naturais. É um poder sobrenatural para realizar coisas naturais, mas para obter resultados sobrenaturais. Tem alguém aqui que crê no sobrenatural? Oh, aleluia, é isso que Deus tem, essa é a vontade de Deus. Então eu creio de todo o meu coração que hoje à noite nós vamos sair daqui renovados, porque Deus vai derramar da sua unção. Diga: Deus vai derramar da sua unção. O que é a unção? A unção é o Espírito Santo em ação. Diga: a unção é o Espírito Santo em ação, é o agir do Espírito Santo. Amém? Deus vai derramar uma nova unção, então vai ter um agir novo do Espírito Santo no nosso meio. Vai ter um agir novo do Espírito Santo na tua vida, na minha vida. Vai ter um agir novo do Espírito em coisas que você estava tentando resolver, ainda não conseguiu. Ainda não conseguiu. Ainda não conseguiu. Ainda que a figueira não floresça, ainda que não haja fruto na videira, ainda que a terra minta, ainda que não hajam vacas nos currais, todavia eu me alegrarei no Senhor, no Deus da minha salvação. Aquilo que não estava produzindo ainda, por causa desse poder sobrenatural, vai começar a produzir. Oh, aleluia! Vai começar a produzir, você vai começar a ver os frutos do trabalho, dos investimentos, das confissões, das orações, da vida de fé que nós temos desenvolvido. Esse é o tempo, essa é a estação e essa é a fase. Que fase, pastor? A fase dos dons do Espírito Santo. A fase das manifestações de Deus. A fase dos cumprimentos, das profecias, das promessas. Oh, aleluia, a fase, irmãos, de nós nos vermos livres de coisas que estavam nos prendendo. Aleluia! De uma liberdade tão grande para dançar, para correr, para pular. Oh, aleluia! Para semear debaixo de pressão, fazer coisas que nós nunca fizemos. O que é isso? A nova fase. A nova fase, o mundo pode ir de mal a pior, mas o crente, a luz, a Bíblia diz que a luz do crente é como a luz da aurora, que vai brilhando cada vez mais, cada vez mais, de cada vez mais. Oh, aleluia, ou seja, vai de vento em pompa. Essa é a nossa vida, amém? É a proposta de Deus. Oh, aleluia. Há um aumento, um crescimento preparado para o corpo de Cristo. Quantos creem assim? Você crê que há um aumento, que há um crescimento que está preparado para o corpo de Cristo? É as nossas origens. Desde o livro de Gênesis, Deus já diz qual era a vontade dele para cada um de nós, para os seus filhos, para a igreja. Crescei, multiplicai, fecundai. Amém? Enchei toda a terra. A proposta de Deus sempre foi de sementes de grandezas. E Ele colocou esta semente dentro de nós. Há um aumento, há um crescimento que está preparado para o corpo de Cristo. Só que esse aumento e esse crescimento é como nós nunca vimos antes. Porque Jesus está voltando. Jesus está voltando para buscar a sua igreja. A Bíblia diz que Ele está à porta. Amém? E Ele bate. E porque Ele está voltando, então Deus tem pressa de realizar a última grande colheita de almas. Por isso que a igreja, né, ela vai se multiplicar. Deus vai acrescentar em número de pessoas. Deus vai acrescentar em número de pessoas. Pastor, mas tem algumas pessoas que estão saindo, não tem problema. Não tem problema. Fica em paz. Coloca sua atenção nas que vão chegar. Multidão estão sendo atraídas por causa da unção de Deus, por causa do poder de Deus que está operando sobre a nossa vida, sobre a tua vida. Você vai ser um saqueador do inferno. Você vai saquear o inferno todinho.
Basta parar na tua frente, você vai abrir a boca, vai ser inspirado por Deus, vai evangelizar aquela pessoa, porque tem unção para a evangelização, e esta pessoa, ela vai receber Jesus como Senhor e Salvador da vida dela. E quando você menos esperar, você vai olhar para o lado, aqui na igreja, sentado aí nessa cadeira onde você está, e você vai ver aquela pessoa do seu lado, dando glória a Deus junto com você. Oh, aleluia, pessoas estão sendo atraídas por causa da unção. Deus vai levantar você nesses dias lá no teu trabalho. Oh, aleluia, algo da parte de Deus vai vir sobre a tua vida, você vai andar pelas ruas dessa cidade, as pessoas saberão que você é um crente, filho de Deus, que crê no Evangelho, que crê na palavra. Amém, irmãos? Então, há um aumento. Agora, quem vai promover esse aumento e esse crescimento no nosso meio? Esse é um trabalho exclusivo da unção de Deus. Aleluia! A unção vai promover esse crescimento, e de forma sobrenatural. Da mesma forma que as pessoas eram atraídas para ouvir João Batista no deserto, as pessoas serão atraídas também para estar aqui, irmãos, nesse lugar. E da mesma forma que a unção que estava sobre a vida dele ia fazendo com que as pessoas iam crescendo, aumentando e se multiplicando, essa mesma unção está sobre a nossa igreja. Está sobre a sua vida, está sobre a minha vida. E ela vai promover isso de uma forma sobrenatural. Quando nós olhamos para a antiga aliança e também para a nova aliança, nós vamos ver que palavras como Espírito, Espírito Santo, poder, poder de Deus, ungir, virtude e a mão do Senhor são sinônimos da unção. Tanto no Antigo quanto no Novo Testamento, palavras como essas que eu acabei de citar são sinônimos da unção. Poder, sinônimo da unção. Ungir, sinônimo da unção. Espírito, sinônimo da unção. Espírito Santo, poder de Deus, a mão de Deus, a boa mão de Deus, são sinônimos da unção, que é o Espírito em ação. Quando nós falamos que a boa mão do Senhor está sobre a nossa vida para realizar o bem, é uma ação do Espírito Santo. Na verdade, irmãos, todo o Evangelho, todo o cristianismo tem uma ação do Espírito Santo, tem um agir do Espírito Santo. E a Bíblia fala em 1 Coríntios capítulo 2 e no versículo 14. Você pode projetar aqui para mim, por favor? Ora, o homem natural, quem é um homem natural? Um homem que não nasceu de novo, um homem que não entregou a sua vida para Jesus. Este homem não aceita, diga não aceita. Um homem natural que ainda não nasceu de novo, que não tem o Espírito Santo habitando dentro dele, a Bíblia diz, este homem não aceita o quê, irmãos? As coisas de quem? Não é as coisas do homem, não é as coisas da igreja, é as coisas do Espírito de Deus. Por quê? Porque eles são loucura e não pode entendê-las, porque elas, as coisas do Espírito de Deus, se discernem de que forma? Espiritualmente. O próximo versículo vai falar a respeito de um homem espiritual, porém um homem espiritual. Esse homem espiritual é aquela pessoa que já entregou a sua vida para Jesus Cristo, confessou Ele como teu Senhor e Salvador. Essa pessoa recebeu da parte de Deus a capacidade e habilidade de entender as coisas do Espírito de Deus, de aceitar as coisas do Espírito de Deus. E em todo o Evangelho, em todo o cristianismo, há um agir do Espírito. Quais são as coisas do Espírito? Novo nascimento. É uma obra de quem? Do Espírito Santo. Você nasceu de novo? Você nasceu de novo, querido? Oh, aleluia. O maior milagre da vida do homem. Amém? É uma obra do Espírito. Batismo com o Espírito Santo, com a evidência de falar em outras línguas. É um agir do Espírito Santo. Alegria, paz, justiça. Não tem como ter paz, não tem como ter alegria, não tem como andar em justiça sem o Espírito Santo. É um agir dele, todo o Evangelho é um agir do Espírito Santo. E nós que nascemos de novo, recebemos de Deus uma capacidade divina, amém? Para aceitar as coisas do Espírito, para entender as coisas do Espírito. E uma das coisas do Espírito é a unção, é o poder, é o Espírito, é a boa mão do Senhor sobre a nossa vida, amém? Termos como esse sempre vão estar associados à unção, e a unção é um elemento divino. Diga, a unção é um elemento divino, é algo da parte de Deus que vem sobre nós, amém? Nos capacitando a realizar a obra de Deus, a cumprir a vontade de Deus para a nossa vida. Nós não vamos ter sucesso no cumprimento da vontade de Deus para a nossa vida se não dependermos da unção. Se não dependermos dessa capacitação, desse poder sobrenatural para fazer coisas naturais, irmãos. Amém?
Por mais simples que seja, ou mais complexa que seja algo que nós venhamos fazer, se nós dependemos da unção de Deus, nós vamos ser bem-sucedido. Sabe que nós poderíamos muito bem, né, como igreja, talvez pensar de contratar pessoas, né, para que pudessem tocar músicos profissionais, para que eles pudessem tocar, cantar, enfim, e fazer aqui um grande grupo de música, enfim, ou contratar alguém também para realizar uma palestra acerca de alguma coisa, e nós iríamos ter uma boa palestra, talvez uma boa música, né, dependendo de quem nós pudéssemos contratar. Mas sabe, irmãos, que a questão, né, quando nós falamos com relação à igreja, não é ter bons músicos, não é ter alguém eloquente para pregar, é ter alguém na música, ou ter alguém para pregar, ou ter alguém para servir, ou ter alguém sentado que entende a respeito da unção e se move debaixo da unção. Porque um músico pode tocar, né, uma boa nota, e talvez um músico pode cantar uma boa letra. Mas quando alguém toca, quando alguém canta, ou alguém prega, ou fala por inspiração, debaixo da unção, pessoas são libertas. Pessoas são curadas, pessoas são tocadas, famílias são restauradas. Nós podíamos contratar um palestrante para falar a respeito, né, de família, por exemplo. Mas talvez seria só uma palestra. Só uma palestra, um livro lido, alguma coisa do tipo. Mas quando alguém é levantado por Deus e debaixo da unção aquela pessoa fala, seja para a família ou para qualquer outra área, né? Não importa qual seja, essa pessoa que está se movendo debaixo da unção, né, ela está fazendo algo para Deus e os resultados vão ser sobrenaturais. O fato de você estar aqui e se expor a essa palavra, irmãos, te dá, né, te credencia a receber da parte de Deus hoje à noite tudo aquilo que você está crendo no teu coração, tudo aquilo que a palavra de Deus diz que ela é capaz de fazer. Abre a tua Bíblia comigo lá no Salmo de 92, versículo 10. Salmo 92, versículo 10. Oh, glória a Deus. Salmo 92, versículo 10. Aleluia. Quantos encontraram? Salmo 92, versículo 10. Quem encontrou, dá um glória a Deus aí. Glória a Deus. Aleluia. Deus é bom? Glória. Vou ler nessa tradução, depois eu quero ler numa outra tradução. Porém, tu exaltas o meu poder, como o do boi selvagem. Derramas sobre mim o quê? O óleo fresco. Deixa eu ler esse mesmo texto na tradução da Bíblia NVT. O salmista Davi diz assim: tu, porém, falando a respeito de Deus, me tornaste forte como um boi selvagem. Oh, aleluia! Glória a Deus. Olha o que o salmista está dizendo nessa tradução. Tu, porém, Senhor, me tornaste forte como um boi selvagem. Quando nós vamos olhar para o comportamento, a natureza do comportamento desse boi selvagem, nós vamos perceber e vamos entender que é um tipo de animal que não aceita nenhum jugo. É um tipo de animal que não aceita nem um jugo, nem um peso. Não tem quem consiga ficar montado sobre ele. Agora, por que que Davi, falando a respeito da unção, porque o óleo simbolizava a unção e o espírito na antiga aliança, ele compara a força que vem por meio dessa unção com a de um boi selvagem? Porque a unção de Deus, ela tem um comportamento. Amém? E qual é o comportamento da unção? De não aceitar nenhum jugo. De não aceitar nenhum peso. De não permitir nada sobre ela que não seja a perfeita vontade de Deus para a vida dela. Oh, aleluia! Ele diz: tu, Senhor, tu, porém, me tornaste forte, como um boi selvagem, e me ungiste com o óleo da melhor qualidade. Nessa tradução que nós lemos aqui no nosso painel, fala a respeito de um óleo fresco. Na tradução da NVT, fala a respeito de um óleo da melhor qualidade. Uma nova unção. Uma nova fase, uma nova
unção. Um novo tempo, óleo fresco. Uma nova estação, um óleo de melhor qualidade para esse tempo. Deus vai derramar da sua unção hoje à noite. Oh, aleluia! O que é esse óleo da melhor qualidade? Essa unção fresca, essa nova unção, é algo que nós nunca provamos anteriormente. Algo que nós nunca experimentamos na nossa vida. Você entende isso? Algo que nós nunca vimos. Será um agir sem precedente de Deus na nossa vida. E deixa eu te dizer, não é por força, não é por violência. Assim como Deus disse para Zorobabel, Zorobabel tinha os melhores exércitos, as melhores armas para vencer uma guerra. Deus falou com ele, não é por força, não é por violência, é pelo meu Espírito. É pela minha unção. Sabe que é bom a nós adquirirmos sabedoria, estudar, ter cultura, uma série de outras coisas, isso é ótimo. Mas a Bíblia está dizendo, não é por isso, não será por meio disso. Oh, aleluia, isso não é na tua força, não é na força natural, não é no poder do braço carnal, é pelo meu Espírito, é pela minha unção, é pela unção que eu estou para derramar sobre a vida de vocês nesses dias. Uma nova fase requer uma nova unção. Vocês vão tocar como vocês nunca tocaram, as mesmas notas, mas com uma nova unção. Nós vamos falar como nós nunca falamos antes. Abre a tua Bíblia lá no livro de Samuel. Oh, aleluia. 1 Samuel capítulo 10, versículo 6 e versículo 7. 1 Samuel. Oh, glória a Deus. Diga, nova fase, nova unção. Oh, aleluia. Oh, glória a Deus. 1 Samuel capítulo 10, versículo 6. Quem encontrou, diga amém. Amém. Aleluia. Tem algumas pessoas procurando ainda. Eu vou esperar para que nós possamos ler juntos. Glória a Deus. 1 Samuel capítulo 10, versículo 6. A Bíblia diz: o Espírito do Senhor, que é sinônimo da unção, vai fazer o quê? Se apossará de ti. Oh, aleluia, deixa eu ser a boca de Deus para você hoje à noite. O Espírito do Senhor, a unção de Deus, vai se apossar de ti. O Espírito do Senhor vai se apossar de ti. Talvez ele diga, pastor, mas o que é isso, se apossar de mim? Ele vai pegar você. Oh, aleluia, ele vai pegar você hoje à noite. Aleluia, amém. O que significa essa palavra? Apossar no hebraico. Tisaliar, diga tisaliar. Diga tisaliar. Tisaliar. Apossar no hebraico. Que significa apressar, avançar, prosperar, progredir, obter sucesso, ser proveitoso, prosperar, tornar próspero, conduzir a um bom resultado, fazer prosperar, mostrar ou experimentar prosperidade. Oh, aleluia, agora eu vou dar uma chance para você dar um glória a Deus mais alto. O Espírito do Senhor se tisaliar de ti hoje à noite. Oh, aleluia, ele vai fazer você e eu experimentar um nível de prosperidade em todas as áreas da nossa vida. Aleluia, o que vai acontecer quando ele se apossar de nós? Ele vai nos fazer avançar como nós nunca avançamos. Ele vai apressar, acelerar, trazer rompimentos sobre a nossa vida. Vamos avançar, vamos progredir, vamos prosperar, vamos. Mas hoje, Deus está liberando um elemento sobre a nossa vida, que vai fazer com que estas coisas, que talvez
levariam 2 anos. Talvez iria demorar 2 anos. Mas Tisaliá está pegando você hoje. Jeová Tisaliá está pegando, está se apossando de você hoje. Acelerando as coisas. Fazendo avançar, fazendo progredir, fazendo prosperar, tirando eu e você da condição que nós nos encontramos. Oh, aleluia, é isso que vai acontecer. Problemas no qual você estava no meio deles e não via uma saída. Tisaliá está se apossando de você hoje à noite. O que é isso, pastor? A unção de Deus, ela é facilitadora. Ela nos coloca numa condição de ser solução, de ser resposta. Oh, aleluia! Aleluia! Você estava esperando uma resposta de Deus para a tua vida? Não, Deus não vai te dar resposta. Deus vai te fazer ser a resposta. Aleluia! Você estava esperando receber alguma coisa de Deus para a tua vida? Amém. A Bíblia diz assim, ó, dá e dar-se-vos, dá e dar-se-vos-ão. Você está esperando receber alguma coisa? Deixa eu dizer algo para você. A unção de Deus, o Espírito do Senhor, vai se apossar de ti e você vai ser o dar-se-vos-ão. Deus vai nos colocar nesse lugar, dar-se-vos-ão, é só por onde as coisas elas vão passar, elas vão ser liberadas. Como é que nós chamamos isso? Nós chamamos isso de casa de distribuição. Uma casa de distribuição. Deus vai confiar coisa em tuas mãos e vai pedir para você segurar por um tempo, até que aquela pessoa que Deus quer alcançar esteja crendo para aquilo, e o Espírito de Deus vai falar com você, entregue para ela. Agora, isso vai funcionar tanto para sapato, roupa, coisas, como também para carros, como também para casas, como também para viagens. Nós vamos ser o dar-se-vos-ão de Deus nesses dias, porque o Espírito do Senhor te saliar, se apossará de ti. E sabe o que é que vai acontecer agora comigo e com você? A Bíblia diz, então, profetizarás. Ah, pastor, mas eu não sou profeta, não tem problema. Eu também não sou, eu sou pastor. De vez em quando, estou brincando. De vez em quando eu sou profeta. Eu gosto, eu amo a unção profética. A Bíblia diz, então, profetizarás. Ah, eu não sou profeta, não tem problema. A unção profética está sobre essa igreja. A nossa igreja ela foi fundamentada debaixo de duas unções contundentes. A apostólica, e nós precisamos entender isso como igreja, que ela não só foi fundamentada sobre esta unção apostólica, como o nosso pastor José Roberto, ele é um apóstolo e ele está se movendo nesses dias debaixo da unção apostólica. E o que é essa unção? É aquela unção desbravadora, que vai mexer por dentro e por fora comigo e com você, e vai nos deixar todo dia desconfortável. E se nós não entendermos isso, nós vamos talvez cometer o erro de pensar ou achar que é algo pessoal. Rapaz, mas toda vez que o pastor me encontra, ou o pastor prega, parece que é uma mensagem direto para mim, não é ele, é a unção que está sobre a vida dele, é Deus falando pela boca dele com a igreja, porque se não tiver alguém como ele, para tirar a igreja de uma condição, de um nível, para subir o nível, nós vamos ficar onde nós estamos. Mas quando sabe que a proposta de Deus é crescimento, é aumento, e quem é que promove isso? Diga, a unção. E a unção foi dada a quem? Foi dado para a parede, para a câmera, você que está me assistindo, para a televisão. A unção foi dada, é derramada sobre a vida de homens e mulheres. Quando nós falamos da unção apostólica, nós estamos falando de pessoas.
Quando nós falamos da unção pastoral, da unção profética, nós estamos falando de pessoas. Unções, dons que Deus repartiu. E nós precisamos entender, amém? E honrar, a honra vai nos ajudar a distinguir no nosso coração o lugar correto, o lugar certo de colocar todas as coisas. Eu vou colocar a unção no lugar certo no meu coração e eu vou honrar aquele homem de Deus. Eu vou colocar a personalidade no lugar certo no meu coração e vou abençoar aquela pessoa, porque independente de qualquer coisa, é meu irmão em Cristo. E a Bíblia diz, amai-vos uns aos outros. Mas eu não gosto da personalidade. Talvez tenha alguém que também não goste da sua personalidade. E o mandamento tem que funcionar para todo mundo, independente da personalidade. O que nós precisamos é ser maduros para honrar, fazer a distinção e pegar o que Deus tem para a nossa vida. Amém? O que Deus liberou que vai mudar a nossa vida é a unção. É a palavra. É o dom. Amém, irmãos? Isso nós precisamos honrar, valorizar, dar valor, estimar, colocar no lugar certo, no nosso coração, na nossa mente, para não deixarmos que o diabo venha roubar a nossa honra. É tudo que ele quer, roubar a honra do teu coração. Por quê? Porque se ele consegue roubar a tua honra, comprometer a tua honra com relação à unção, nós nunca vamos receber do galardão da unção. Agora, qual é o galardão da unção? Do chamado profético, por exemplo. A unção profética, ela tem uma capacidade divina de nos ajudar a ver e a enxergar no reino do Espírito. E a apostólica, ela libera, ela destrava, ela estabelece as coisas sobre a nossa vida. Então, se o diabo consegue roubar a honra do nosso coração, ele também, se ele mata a honra, ele rouba o galardão. Aí não tem galardão, não tem recompensa. Aí tratamos as coisas de forma comum, de forma natural. Voltando para 1 Samuel 6,10, que eu não esqueci, só foi uma dendo. A Bíblia diz, o Espírito do Senhor se apossará de ti. Diga, o Espírito do Senhor se apossará de mim. Diga, o Espírito do Senhor se saliará de mim hoje. Ô irmão, você tem noção do que pode acontecer hoje? Com base nessas definições, do que a palavra de Deus significa para nós? Ele se apossará e tu profetizarás. O que é profetizar? Falar debaixo de inspiração. Falar inspirado pelo Espírito de Deus, deixar de falar incredulidade, deixar de falar do problema, deixar de falar das dores, deixar de falar da falta e começar a falar por inspiração. Amém? A unção, ela nos dá essa condição de olharmos para o problema, mas de falarmos a solução. De olharmos para uma falta, mas falarmos da provisão. O que é isso? É profetizar, é estar debaixo de inspiração, é falar sobre a influência do Espírito Santo. Porque quando nós falamos da unção, nós falamos da pessoa do Espírito Santo. Todo o evangelho, todo o cristianismo tem um agir do Espírito. A unção é o Espírito de Deus em ação. É o próprio Espírito Santo derramado dentro de nós. E sobre nós, para nos abençoar e para que nós também sejamos uma grande bênção para o corpo de Cristo. O que é isso? É a unção de Deus. Amém? Nós vamos profetizar. Amém? Ele profetizará e eu gosto do final. O que ele diz no final? Será mudado em um outro homem, ou numa outra mulher. Sabe, irmãos, às vezes, há um tempo atrás, eu ficava pensando a respeito de algumas coisas, e eu olhava para mim mesmo e falava, pai, acho que eu estou cansado de ser esse cara. Já aconteceu isso com alguém ou não? Você vai fazendo algumas coisas e fala, pai, eu estou cansado. Eu vinha orar e alguma coisa, eu falava, estou cansado de ficar só nesse nível de oração, cara. Posso romper com isso, eu posso ir mais além, eu posso fazer melhor, posso servir a Deus melhor, com mais excelência, com mais intensidade, eu posso fazer isso e aquilo. Sabe quando você cansa? E aí eu fui estudar, ensinando também sobre esse assunto, e eu percebi que a unção, ela tem um elemento de mudança.
ela tem o poder de mudar. Homem não muda homem, mulher não muda mulher, como o marido não muda a esposa não muda o marido. Olha que revelação boa. Oh, aleluia. Não, meu marido vai ter que mudar. Esquece, querido, esquece. Casou, aguenta. Você teve a oportunidade de orar, não é isso? De escolher. E quem vai casar, escolhe certo. Aguenta. Agora, deixa eu te dizer, dar uma boa nova para você. Eu não consigo mudar a minha esposa, mas Deus tem algo poderoso que pode mudar a vida dela. Jesus disse: olha, o Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para. A unção é para algo, para realizar algo, tem um propósito. E a Bíblia fala no livro de Isaías, capítulo 61, versículo 1, ou em Lucas 4, 18, que Jesus cita o que está escrito em Isaías 61: o Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para. Ele diz: pregar boas novas aos quebrantados. E essa palavra quebrantado, por muito tempo eu achei que estava ligada, quando nós falamos acerca de quebrantamento, de servir, né? Talvez de se quebrantado mesmo diante de Deus. Não, eu fui estudar essa palavra, né, em Isaías 61, quando diz para pregar boas novas aos quebrantados. Essa palavra quebrantado é quebrado. Por isso que em Lucas, quando ele traduz essa palavra quebrantada, ele coloca os pobres. Porque você há de convir comigo que uma pessoa na condição de pobreza, ela está quebrada. Nós estamos falando do estado, não estamos falando da pessoa em si, porque pobreza não é a pessoa. Pobreza é uma condição, é um estado de espírito, amém? E a Bíblia fala que Jesus, ele foi ungido. Oh, aleluia! Que Deus derramou a unção sobre a vida dele, Jesus, irmãos, para pregar boas novas aos quebrados. Ou seja, qual é a boa nova para quem está quebrado, para quem está liso? Qual é a boa nova para o pobre? Ué, ó, você, a boa nova para você, continue na pobreza, continue na falta, continue na escassez, continue nessa condição, sem Deus, sem suprimento. Essa é a boa nova? Não, a boa nova é para o pobre. Rapaz, Cristo, ele morreu em nosso lugar, e pela sua graça, ele nos tornou rico. Isso é uma boa nova. Qual é a boa nova para o doente? Que ele é curado. Amém? Para o pobre, que agora ele é um homem próspero e que não tem nada a ver com dinheiro. Essa era a boa nova. A unção foi dada para, e ela tem o poder de mudar. E aqui em 1 Samuel 10, 6, a Bíblia diz que o Espírito do Senhor se apossará de ti, profetizarás e serás mudado. Serás mudado. Dá para ser melhor, irmão. Dá para ser melhor. Aquela pessoa que talvez nós acreditamos, essa pessoa não tem mais jeito não, tem, para a unção de Deus tem. As pessoas diziam que Paulo não tinha jeito, e a Bíblia diz que ele teve um encontro, uma luz resplandeceu, ele ouviu uma voz, e a vida dele foi completamente mudada, para a unção de Deus, para a palavra de Deus, para o poder de Deus, tem jeito sim, e não importa quem seja, Deus pode mudar. Pela palavra, pela sua unção. Amém? Esse mesmo texto, eu quero ler, queria chamar o pessoal da música para cá. E nós vamos encerrar. Esse mesmo texto, numa outra tradução, diz assim, ó. Nesse momento, diga nesse momento. Eu peço para você repetir, para fixar isso na tua mente, amém? Isso não tem nada de algo espiritual, né? Só para fixar e para outros, para acordar um pouquinho. Aí eu peço para repetir, talvez quando você fala, irmão, opa, aleluia. Nesse momento, sim, nesse momento. Olha aí, vê se a pessoa que está ao seu lado está dormindo e fala, rapaz, acorda, porque nesse momento algo vai acontecer. Olha para o outro lado, você acorda, que nesse momento coisas vão acontecer aqui. Se você dormir, você vai perder nesse momento, hein? Já aconteceu de você estar assistindo um filme, e você fica com aquela expectativa para saber o desenrolar da história, você dorme bem na hora que vai revelar o segredo do filme. Já aconteceu isso com você ou não? Tem crente, irmãos, que vem para a igreja, e a hora que Deus vai liberar uma palavra para a vida dele, o camarada está dormindo na cadeira. Perdeu o melhor do culto. Dorme na melhor parte do filme, imagina, né? Eu não espero nem chegar ao final para desenrolar. Na hora que dá passa lá o nome do filme, eu acordo no final, com a Mari, as crianças se levantando, acabou, vamos para a cama. Já acabou?
Você dormiu antes de começar o filme? É só para manter o padrão. Irmãos, não é porque eu sou velho não, eu sou novo. Chegou, né? Fui pro cinema, assisti um filme no cinema. Eu não vi nem quem comeu a pipoca. Comeram a pipoca, quando eu acordei, o balde estava seco. O filme, então, só soube do nome do filme. Na verdade, nem lembro do nome do filme. Eu dormi, não foi nem do começo ao fim, foi antes de começar o filme. Eu já estava dormindo. Mas deixa para dormir em casa, amém? Não dorme na igreja, não, irmão. Você dormir na igreja, pode ficar, ou você está cansado, talvez você esteja cansado, mas se você não está cansado, é demônio mesmo. Toma autoridade, exerce autoridade sobre ele. Fala, aqui não, na igreja não. Põe na conversa lá na hora do fantástico lá, daquele negócio lá. Aqui não. Amém? Deus tem uma palavra para você. Então a Bíblia fala esse mesmo texto, 1 Samuel 10, 6, numa outra tradução, diz assim, ó, nesse momento, o Espírito do Senhor virá poderosamente sobre você. Aleluia! O Espírito do Senhor virá poderosamente sobre você. Oh, aleluia. Irmãos, a Bíblia fala no livro de Gênesis, capítulo 1, que a terra estava sem forma e vazia. O Espírito de Deus pairava sobre a terra. Deus liberou uma palavra, o Espírito de Deus agiu. O Espírito de Deus agiu. Houve uma ação do Espírito, que é isso? A unção de Deus agindo. Quando a unção de Deus operou em um local onde que estava coberto de caos, de trevas, o que aconteceu? Aquela situação, ela foi inteiramente mudada, completamente transformada. O que significa isso? E não importa qual seja a situação ou a condição em que alguma área da nossa vida se encontre. Pode ser que seja que em algumas áreas estejamos obscurecidos no entendimento e trevas esteja cobrindo aquela área. A Bíblia diz, irmãos, que quando há uma ação do Espírito em uma determinada área, a Bíblia diz que as trevas são dissipadas. Quando as trevas são dissipadas, o que acontece? Luz resplandece. Luz resplandece. E hoje à noite, áreas da nossa vida vão ser resplandecidas. A glória do Senhor resplandecerá sobre ti, e nascerá a luz, e brotará a cura. Brotará a cura em áreas da nossa vida, não só para o nosso corpo físico, não só para a nossa saúde, a saúde do nosso corpo, mas o Espírito de Deus, a unção de Deus, está nos afetando, espírito, alma, corpo, materialmente e financeiramente. Nesse momento, o Espírito do Senhor virá sobre ti poderosamente, e você profetizará com eles e se sentirá uma pessoa diferente. E olha que a Bíblia continua dizendo nesse mesmo texto: e agirá como se fosse uma pessoa diferente. Você vai começar a perceber, porque nós estamos entrando em uma nova fase, coisas diferentes acontecendo na nossa vida e no nosso meio. Coisas diferentes, um agir diferente. Oh, aleluia! Você vai agir de modo diferente diante de situações que se repetem a tempo. Há um agir diferente do Espírito de Deus no nosso meio. Há um agir diferente do Espírito de Deus sobre a nossa igreja nesses dias. Oh, aleluia! Aleluia! E para terminar, Isaías 10, 27. Você conhece esse texto? Queria que o pessoal da música viesse para cá. Oh, glória a Deus! Aleluia. Esse pregador está onde? Eu acho que eu estou embriagado com a unção, irmão. Oh, aleluia. Chegaram. Aleluia. Deus é bom. Vocês encontrou Isaías 10, 27. Diz assim:
e acontecerá. Oh, aleluia! Aonde a unção de Deus está, algo sempre vai acontecer. Olha o que o profeta está dizendo, e isso é profético mesmo. E agora eu estou debaixo da unção profética. Aleluia, fala, é hoje. Isso, eu recebo, é hoje. Ele diz, acontecerá. Repete comigo, acontecerá. Diga de novo, acontecerá. Agora pergunta, o que vai acontecer, pastor? O que você está crendo? O que você está crendo? A Bíblia está dizendo, e acontecerá. Vai acontecer, irmãos. Aquilo que nós estamos crendo, aquilo que nós temos confessado, aquilo que você tem declarado para a sua vida, e acontecerá. Vai acontecer. Aleluia. E o que vai acontecer? Agora essa palavra vai ser específica para algumas pessoas. Gente, começa a tocar e vem comigo agora. Oh, aleluia. E acontecerá naquele dia. Diga, naquele dia. Sabe qual é esse dia? É hoje. Naquele dia é hoje. Não é amanhã, segunda-feira. É domingo. Hoje é naquele dia. Ele diz, acontecerá naquele dia. Deus sabia que nesse dia nós iríamos estar reunidos aqui em Guaratinguetá, dentro desse auditório, nesse ambiente, irmãos. Então Deus organizou as coisas e Ele profetizou há mais de 600 anos antes de Cristo, anos ou mil anos, depois os meninos me ajudam que agora falhou aqui, ó. 600 anos, é isso? Profeta Isaías, né? 600 antes de Cristo. Deus inspirando o profeta Isaías, anuncia para o meu povo que vai estar na rua São Francisco 310 em Guaratinguetá, no domingo à noite, que naquele dia acontecerá, vai acontecer, vai acontecer. Fala para eles não desistirem, fala para eles não pararem, fala para eles não saírem da posição, fala para eles permanecerem. Irmãos, Deus está mandando lhe dizer, tomai posição hoje à noite, tomai posição. Por quê? Porque vai acontecer, vai se cumprir o que Deus falou a teu respeito. Oh, aleluia, aleluia. Ele manda dizer, olha, o jugo, que jugo é esse? Não sei, jugo de enfermidade, jugo de doença, jugo de miséria, não sei, um jugo de medo, um jugo de destruição, de separação. Deus está dizendo, olha, o jugo, o peso, sabe aquele peso que estava sobre você, e você dizendo, pai, me ajuda, porque eu não estou aguentando mais, sabe aquele peso que estava sobre a tua vida? Deus está mandando te dizer hoje à noite, a carga que você estava carregando, Deus está lhe dizendo, irmãos, será destruído, será despedaçado, será aniquilado, por causa da unção. Tem unção para você, tem unção para a tua vida, tem unção para destruir com tudo aquilo que estava te prendendo. O que é que estava te prendendo? Hoje à noite será destruído, será aniquilado. Agora, o que é que nós precisamos fazer? Nós vamos terminar com a música. Ativar isso. Ativar isso como? Não sei. Você dança, você pula, você corre, mas você faz alguma coisa. Ativa a unção por meio de um movimento. Levanta as mãos. Dá um glória a Deus bem alto. Se você olhar para o lado e tiver alguém meio acanhado, dá um. Ah! Aleluia! Por quê? Porque é hoje. Diga, é hoje. E acontecerá. Diga, vai acontecer. Se aconteceu na vida de fulano, ciclano e beltrano, se aconteceu no Antigo Testamento, se aconteceu no Novo Testamento, vai acontecer na minha vida também. Aleluia! Oh,
Aleluia. Vamos cantar uma música. Aleluia. Nós ativamos de manhã, você vai se movimentar à noite e você vai ver o que a unção vai fazer. Isso. Deixar o sustento me faltar, Ele sempre proverá. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Declara isso. O choro dura uma noite, mas a alegria. Aleluia. Ela vem pela manhã. Declara isso. Eu creio. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio.
Levanta tuas mãos. Oh, aleluia. Aleluia, levanta tuas mãos. Deixa eu declarar algo sobre a tua vida. Para essa nova estação, para essa nova fase de Deus para a tua vida, da nossa igreja, Deus está liberando uma nova unção que vai descomplicar, facilitar as coisas, que preparará o caminho por onde teus pés irão passar, um caminho de paz, de segurança, um caminho de provisão, de poder. Sim, a unção vai preparar este caminho. Este ano ainda continua sendo o melhor ano de Deus para a tua vida. Este ano continua sendo o melhor ano de Deus para a sua vida. E a unção está levantando coisas dentro de você, reavivando coisas para a tua vida hoje, trazendo de volta sonhos, projetos, coisas que Deus havia confiado em tuas mãos e por algum motivo estava parado. A unção está ativando isso, colocando em movimento hoje à noite sobre a tua vida. E se você recebe isso, eu quero que você levante tuas mãos e você confesse, você declara: eu recebo uma nova unção para a minha vida hoje à noite. Deus tem algo em particular para a nossa liderança, para a liderança dessa igreja. Nós estamos entrando numa nova fase. E você, como liderança, os ministros de treinamento, você fica com as suas mãos levantadas. Oh, aleluia! Há algo de Deus, há uma nova unção, algo extra que está sendo acrescentado para a tua vida. Oh, para você multiplicar aquilo que Deus te confiou. Os nossos olhos se abrirão para a palavra. Ideias virão para o nosso coração. Oh, aleluia, nós vamos dar passos de confiança e trabalhar, desenvolver, ser efetivo naquilo que Deus nos chamou para fazer. Não vai faltar habilidades, não vai faltar capacidade. Eu estou revestindo vocês, oh, aleluia, para realizarem o serviço sagrado. Eis aí uma nova unção sobre essa liderança, uma nova fase, uma nova estação, um novo tempo à frente do departamento. Maior graça, maior glória, um poder, um empoderamento maior de Deus para a sua vida. Aleluia, aleluia. Quantos creem nisso? Que para uma nova estação, uma nova unção. Diga: para uma nova estação, uma nova unção. Você crê nisso? Você recebe isso? Glória a Deus. Deixa eu saber se tem alguém que está aqui que ainda não confessou Jesus Cristo como teu Senhor e Salvador. Eu quero te dar uma oportunidade hoje à noite de você entregar a sua vida para Ele. Queria te ajudar orando por você, orando com você, para que você possa então entregar a sua vida, desfrutar dessa unção. Se você está aqui e ainda não fez isso de forma pública, faz assim com as tuas mãos, que eu quero te achar, eu quero orar, quero dar um abraço em você. Tem alguém aqui? Oh, aleluia. Todos nasceram de novo. Tem pessoas que ainda estão recebendo, irmãos. Oh, a unção de Deus está se movendo nesse ambiente. A unção de Deus está se movendo nesse lugar, irmãos. Oh, a unção que você honra é da unção que você recebe. Honra a unção de Deus que está liberada sobre esse ambiente. Oh, aleluia. Só pode sentar um pouquinho.